Fala, família, tudo bom? Galera, seguinte, os primeiros passos para o projeto meu e do André. E aí, galera, vocês vão ouvir muito eu falando do André, tá? Então o André é o Motoca 071. Agora o André é meu sócio, meu parceiro nesse projeto. Então, no decorrer aí de 2019, vocês vão ouvir muito eu falar do André, tá? Motoca 071, meu parceiro, meu sócio. E a gente tá com esse projeto aí, pra quem não sabe. Nesse vídeo aqui, o Motoca me desafiou para viajar para Patagônia. E nesse vídeo aqui eu aceitei. E aí nós somos dois loucos, né? A gente topou essa aventura e já iniciamos aí todo o projeto. Então já demos o primeiro passo, que foi uma reunião que nós tivemos, uma reunião virtual, claro, né, pessoal? O André, ele mora em Curitiba e eu sou daqui de Salvador. Então daí a grande loucura, a grande sacada, o bacana desse projeto é que são dois loucos, amantes do motociclismo, dois profissionais de plataforma, do YouTube, né, dessa plataforma, dois produtores de conteúdo, dois publicitários, dois caras que têm experiência tanto em TV quanto na mídia. E a gente vai produzir um conteúdo muito massa para vocês no decorrer de 2019. E lá na viagem a gente vai produzir um documentário sobre esse projeto da Patagônia. Mas o projeto meu e do André vai muito além de ir para a Patagônia. Então é um projeto que todo ano nós vamos fazer uma grande viagem de moto. Então a gente está pedindo ajuda de todos vocês. Aqui eu deixo meu pedido novamente para que vocês nos ajudem a encontrar um nome para esse projeto. A gente está pensando ainda no nome, a gente não definiu isso. E quando a gente definir o nome, aí as coisas começam a andar mais rápido até, porque aí a gente já vai ter um logo, vamos ter um monte de coisa, a gente vai poder montar o canal. A gente vai abrir um canal em conjunto, tá? Eu e o André somos sócios desse projeto, e esse projeto é um projeto de anos, tá? São vários, todo ano a gente vai fazer uma grande viagem. E eu tô planejando com ele a gente fazer uma viagem pro Japão. Já falei, o sonho dele não era a Patagônia, o meu é mais longo. O meu é Japão. E ele já me deu a boa notícia que ele tem familiares lá no Japão, então a gente já vai ter um suporte lá. Claro que a gente não vai de moto lá pro Japão, tá, galera? Não é isso. A gente vai de avião mesmo. Mas lá no Japão a gente vai arrumar umas motos e a gente vai rodar lá pelo Japão. Vamos visitar as fábricas, o picolé de chuchu da Honda, Suzuki. Vamos nessa. Bom, mas vamos falar da Patagônia. A gente já deu o primeiro passo, nós já nos reunimos, a gente deu muita risada, como ele falou nesse vídeo aqui agora, que ele lançou o último. E vou pedir pra vocês, meus inscritos, e aí tô pedindo mesmo, inscrevam-se no canal do André, porque agora a gente é sócio, galera. Quanto mais gente tiver no canal dele, daqui desse canal, melhor. E quanto mais gente de lá tiver aqui, melhor também, porque vocês vão estar acompanhando o meu conteúdo e o conteúdo do meu sócio, do meu parceiro André. E além disso, quando a gente lançar o nosso canal do projeto de viagens, vocês, gostaria muito que vocês também participassem, se inscrevessem nesse canal, porque a ideia é a gente estar sempre fazendo, na realidade a gente está pensando em lançar um vídeo ou dois por semana, e é uma websérie, né, mostrando todo o planejamento da gente, todo o planejamento, desde o primeiro contato meu e do André, porque a gente nunca tinha se falado, né, nunca conversado, a gente tinha se falado, mas pelo Instagram, coisas assim, mas a gente teve o primeiro contato com a gente e a gente gravou isso, faz parte do documentário. E estamos registrando tudo possível, né, do planejamento, todos esses primeiros passos. E agora o que tá pegando mesmo é o nome, tá? A gente precisa de um nome. E uma coisa legal que o André falou, e que a gente entrou num acordo também, é que a gente quer um nome brasileiro, a gente não quer nome em inglês, né? nada contra. Mas, poxa, legal a gente colocar um nome brasileiro, né? Eu não tô falando português, mas é um nome brasileiro mesmo. Algum termo brasileiro, sabe? Alguma coisa que remeta ao Brasil. Eu falei pro André pra gente pensar em nomes indígenas. Nomes em tupi-guarani, enfim. Mas que remetam ao Brasil. Tá? Que tenha... Porque quando a gente for pra lá pra fora, fora do país, que a gente possa usar esse nome com muito orgulho, né? Mostrando que a gente é brasileiro. E, claro, esse nome não pode ser focado a um modelo de moto ou a um local, tipo o Projeto Patagonia. Não, porque a gente vai pro mundo inteiro, a gente vai rodar. Tá? Então precisamos da ajuda de vocês, de preferência nomes brasileiros que remetam à nossa cultura. E se vocês conseguirem também nomes em tupi-guarani, nomes indígenas, melhor ainda, né? Nomes que tenham a ver com a nossa cultura. Tem mais uma coisa que a gente tava conversando e aí eu achei muito legal da parte do André. Como vocês viram lá no vídeo que eu falei da resposta, né? Eu propus ao André dele não colocar o carro dele à venda, dele não colocar a Teneré dele na viagem, e que eu iria comprar as duas motos através da rifa que eu farei da CB400 1981. Essa rifa, ela vai ser iniciada no dia 29 de dezembro. Eu inicio a rifa no valor de R$40. A meta são 1000 cotas. E aí eu preciso da ajuda de... Eu e o André, nós vamos precisar da ajuda de todos vocês. Principalmente porque nós vamos comprar duas motocicletas. Serão duas motos 0 km, tá? Não é moto usada, é moto zero mesmo. É moto que a gente quer comprar ainda nesse primeiro trimestre de 2019, porque a gente vai amaciar a moto no decorrer do ano. Então a moto vai ser preparada, a gente vai colocar os acessórios. Elas têm que ser testadas, amaciadas, rodadas, né? Até pra gente não ter nenhum tipo de problema na viagem, né? Então a gente precisa ter essas motos logo. Então eu decidi colocar a minha CB400 na rifa para esse projeto. E eu não quero que o André coloque o carro dele à venda, nem a moto dele na viagem. Então, deixa eu deixar bem claro aqui para vocês. Alguns queridos inscritos propuseram: tio Chico, compra uma Teneré e o André vai com a Teneré dele. Não, galera, não é essa a ideia. A ideia é a gente comprar moto zero mesmo. Porque a Teneré é do André. Essa que eu vou comprar também será do André, tá? A moto vai ser dele, eu vou comprar e vai ser dele a moto. Mas é o seguinte, a Teneré é o ganha-pão dele, tá? Então não é uma moto pra gente colocar na viagem. É uma moto de trabalho pra ele, é uma moto que ele precisa. Essa moto que a gente vai comprar é uma moto do projeto, é uma moto para viagem. Ela vai ser preparada para viagem. A gente vai colocar as marcas dos patrocinadores, o nome do projeto. A gente vai comprar uma moto com a cor branca para a gente poder colocar o máximo de patrocínio possível nessa motocicleta. A gente vai transformar essa moto numa moto de guerra de viagem, tá? E aí a gente vai precisar da ajuda de vocês também na hora da gente encher o saco das montadoras para a gente conseguir o subsídio. E aí o que eu quero dizer não é que a gente quer ganhar moto de graça da concessionária. A minha queridíssima Amanda Pagliari, a gente conversou uma vez no WhatsApp, e aí eu contei o projeto para ela. Inclusive antes de anunciar, né, a minha resposta, eu falei para ela, aí conversei com a Amandita e ela disse: pô, Chico, mas por que você não entra em contato com as montadoras e vê as motos consignadas, né, somente para viagem? Aí você usa a moto e depois devolve. E claro, a ideia da Amanda é a ideia mais racional, a ideia certa, né? A Amanda é bem experiente em relação a isso. Ela sempre trabalha assim com as motos consignadas das montadoras, tal, das concessionárias. E a Amanda falou de forma certa. Mas eu não quero, eu falei: Amandita, eu não quero, porque eu não quero ter rabo preso com nenhuma montadora, com nenhuma fabricante. Eu quero ter liberdade para poder falar da moto. Quero ter a liberdade de dizer: olha, a moto deu problema, a moto aconteceu isso, a moto aconteceu aquilo. E eu não quero só ter que falar bem da moto. porque a montadora me deu a moto ou cedeu temporariamente. Eu não quero, eu quero ter a moto, eu quero ficar com a moto, a minha, e o André vai ficar com a dele. Logo depois da viagem a gente vai rifar as duas motos. Sim, nós vamos rifar. As motos se tornaram motos icônicas, né? Pro YouTube, porque essa... Galera, esse projeto é um projeto que vai mexer em todo o YouTube, tá? Pessoal de motovlog, a gente vai mexer com as estruturas aí, que é um projeto grande. E... eu não quero que nenhuma montadora dê a moto pra gente, tá? Nem conseguindo a moto pra gente. Eu quero comprar as motos, mas seria interessante que a montadora ou uma concessionária ou um fabricante... E aí fica o meu convite aos concessionários, pode ser de qualquer lugar do país, tá? Se você é um concessionário de São Paulo, de qualquer marca, e quer dar subsídio pra gente comprar as motos, a gente colocar a marca da tua concessionária em todos os nossos vídeos, além de ficar na motocicleta, por favor, entre em contato com a gente, entre em contato comigo ou com o André. Os nossos contatos eu vou deixar aqui nesse vídeo, tanto o meu contato quanto o contato do André. Por e-mail, pode entrar em contato. E se você também tem uma loja de acessórios e quer patrocinar a gente com equipamentos para motocicleta, EPIs, se você tem uma empresa de equipamento de camping, a gente também precisa disso. Se você é meu inscrito, conhece alguma empresa, né, que trabalha com equipamento de camping, a gente também vai precisar desse tipo de equipamento, tá? Barraca, saco de dormir, manta térmica, fogareiros, porque a gente vai preparar a nossa comida. Vai ser uma viagem roots mesmo, tá? Enfim, então o meu intuito é a gente comprar moto de forma subsidiada. A gente tentar aí um desconto de 50% na compra. Vamos ver se a gente consegue. E aí uma das coisas legais, assim, que... a gente conversando, eu até falei no meu vídeo, quando eu aceitei a proposta, eu disse pra vocês, eu disse, olha, quem sabe a gente vai de Versys X300 ou de Lander-E, né, Lander-250 2019, modelo novo, eu não descartei nada, né, ou de XRE300, pra gente colocar todas essas motos à prova, ou de BMW G310GS, ou de Himalayan, que vai chegar agora em janeiro, né, Royal Enfield, Himalayan. E não tô descartando nada disso, mas o André, ele me convenceu uma coisa. Mas eu também falei que o meu pensamento inicial seria uma Crosser, uma Crosser 150. Por quê? Porque todo mundo pode viajar com uma moto 150. Todo mundo pode acessar e comprar uma moto 150. E essa viagem acabaria sendo um estímulo para qualquer um viajar, para todo mundo perceber que dá para fazer uma viagem. Eu, no caso, farei uma viagem de aproximadamente 15 mil quilômetros, ida e volta. Dá para fazer uma viagem de 15 mil quilômetros com uma moto de 150 cilindradas, né? Com baixo custo de aquisição. Então, o André, ele conversou comigo, ele disse, Chico... Aí eu falei, né, da possibilidade da gente pegar uma Lander, uma XRE, uma Versys. Eu acho que até a Kawasaki teria interesse de patrocinar a gente, né? Dando esse subsídio, eu acho que sim. Mas só que o André falou, cara, não vamos descartar nada disso, mas vamos tentar de Crosser. Aí o André fez assim, a gente levantou também o mote da nossa viagem, né? Porque a gente, nessa reunião, a gente fez o levantamento dos objetivos e do mote da nossa viagem. E é exatamente esse, galera. O mote é a gente provar pra vocês que dá pra fazer viagem de baixo custo. Dá pra gente viajar com uma moto de 150 cilindradas. Dá pra gente viajar com pouco. Dá pra viajar com vontade. A gente não precisa ter uma big trail, a gente não precisa ter uma moto grande. Basta ter vontade, planejamento. E a moto pouco importa, contanto que a moto esteja em bom estado de conservação e com as manutenções preventivas. Mas principalmente a gente quer mostrar que uma moto 150 dá pra gente fazer. Então o André falou, cara, vamos tentar. Eu falei, pô, Andrezinho, vamos lá, vamos nessa. Mas a minha preocupação é com você e a K, porque o André, ele vai com garupa, né? Claro, a gente vai levar o mínimo de de equipamento, né? A gente quer levar o mínimo de coisas. A gente está calculando levar, tipo, pouquíssima roupa, né? A gente vai ter que levar um equipamento de gravação, equipamento de reparo. Mas enfim. Aí o André falou, vamos tentar. E a minha preocupação é o conforto da K, que é a esposa do André, e a segurança deles, né? Porque a moto 150 é uma moto que vai sofrer com esse peso. Mas o André, ele disse o seguinte, que um amigo dele vai emprestar uma Crosser por agora, esse mês ainda. Eles vão fazer uma viagem curta de Crosser, ele, a K, e eles vão já fazer um test ride aí na Crosser para ver se ela aguenta o tranco. Ele vai levar algum equipamento, vai levar bagagem, vai levar a K, e aí vai ser a prova. Então a gente vai ter uma ideia se realmente a moto ela vai se comportar bem. Mas a gente quer manter a ideia da Crosser, tá? Eu achei isso muito legal da parte do André, porque o André é um cara muito simples, né? Ele poderia, se ele fosse um cara diferente, ele poderia dizer, pô, legal, vamos com a melhor então. Já que o Chico vai comprar, vamos botar aí a melhor. Eu quero a melhor. Não, ele quer mais barata. Andrezinho é maluco, igual a mim. Então, para vocês verem, terem mais provas de que a gente não quer fazer essa rifa para comprar a melhor moto. Não é isso. A gente quer analisar a possibilidade, mas também a gente quer ter segurança. Então a gente precisa de toda a ajuda possível nessa rifa para a gente poder ter grana para comprar a melhor moto possível. Mas se a gente for de Crosser, cara, essa Crosser ela vai ter tudo quanto é acessório possível. A gente vai deixar a moto mais equipada e com o máximo de acessórios possíveis para a gente poder ter segurança, conforto e poder carregar os equipamentos, tá? Também tem a relação aí dos inscritos que querem nos acompanhar. A gente está pensando em várias coisas aí. Fica o meu beijo pro meu querido amigo Guilherme Caputo, que deu uma ideia genial e que é dele. Ele me mandou uma mensagem no WhatsApp dizendo, tio Chico, por que vocês não montam um app, né, um app, para poder informar a galera baixa o app e aí vai informar a galera que vocês estão ou vão se encontrar com os inscritos em tal lugar. Enfim, ele deu várias ideias que depois a gente vai fazer um vídeo específico sobre esse app, tá? É claro que ele não vai ter, não vai contemplar tracking em tempo real, né? Rastreio em tempo real, porque a gente não é doido de colocar nenhum tipo de rastreio em tempo real, porque a gente não quer ser assaltado. Mas a gente vai poder compartilhar com a galera onde nós estaremos, para onde a gente... onde a gente vai encontrar o pessoal, e a gente vai poder também mapear muita coisa. Então assim, o que a gente quer é fazer um app mesmo. E aí fica aqui meu pedido, se você é meu inscrito e tem habilidade, né, sabe trabalhar com desenvolvimento de aplicativos para Android e iPhone, entre em contato com a gente para a gente tentar fazer essa parceria, para ver se a gente consegue viabilizar. Então se você é profissional, trabalha já com isso, já tem experiência, entre em contato comigo, com o André, pra gente tentar viabilizar isso. A gente vai precisar de toda a ajuda possível, tá? E aí um beijo pro Guilherme Caputo que deu essa ideia. E todos vocês que tiverem ideias também, quiserem compartilhar conosco, por favor, manda mensagem pra gente, manda e-mail. A gente tá recebendo muitos e-mails de carinho e de sugestões de todos os nossos inscritos. A gente gosta muito disso, eu tô muito feliz. E todo dia eu tô falando com o André, todo dia mesmo. E em breve vocês terão mais notícias. Tô aqui na RL Motos, vim pegar a bandidinha pra despachar pro André. Demorou pra caramba, a gente teve um pequeno problema com a bandidinha, teve um arranhãozinho nela, aí os meninos daqui consertaram, e aí eu vou agora despachar pra ir pro caminhão, pra transportadora. E eu vou deixar a CB Zona aqui pra fazer a troca de todo o kit de carburação, porque tá vazando, não sei se dá pra ver, vaza combustível. Mas enfim, galera, tô aqui na RL Motos, meus patrocinadores. E vou deixar o contato da RL Motos aqui para vocês. multimarcas, os caras trabalham com absolutamente todas as marcas, todas as motos, os caras realmente são os meus apoiadores aqui, todas as minhas motos, as manutenções delas são feitas aqui, tá bom? Um beijo pra vocês, um beijo para meu querido Andrezito, não se esqueçam de se inscrever no canal do André, tá? Sigam a RL Motos, tá? No Instagram, RL Motos. E se inscrevam lá no canal do André também, ele vai precisar dessa ajuda. E eu vou deixar um desafio aqui para vocês, meus inscritos. Eu estou estimulando o André a fazer vídeo todo dia, tá? O André, ele precisa da nossa ajuda, de nosso estímulo. O André é um cara que eu torço muito, muito mesmo. É um cara que eu só não posso fazer mais por ele porque eu estou longe. Mas sabe o que a gente pode fazer por ele? Muito. É estimular que ele produza conteúdo todo dia. Assim ele vai ter um canal mais forte, ele vai conseguir uma monetização legal e vai ajudar muito na vida dele. O André está precisando muito da nossa ajuda, galera. O André não está com um trabalho fixo, né? Então ele tem os jobs dele. Lembrando que ele tem os 3 filhos dele, ele trabalha pra caramba, galera. E claro, todo mundo aqui tem suas dificuldades, né? Mas o que eu posso fazer é pedir para vocês que vão lá no canal dele, coloca lá, enche o saco dele. Pode botar lá nos comentários, André, faz vídeo amanhã. Faz vídeo amanhã, faz vídeo amanhã. Pode botar um hashtag faz vídeo amanhã. Pode botar, André, faz vídeo amanhã. Esperamos o vídeo amanhã. Então vamos estimular o André para que todo dia ele posta um conteúdo. E aí, o André é um cara que ele curte muito filosofia. Tanto que a gente que acompanha o canal do André, a gente sabe que ele é um cara do amor, né? E ele, os vídeos dele tem sempre um lado pra gente refletir, né? Um lado reflexivo. A gente reflete muito sobre a vida. E eu falei, André, você não precisa falar só de moto, cara. Você pode falar da vida. Então, vamos lá, pede pra ele gravar vídeo todo dia. Nem que ele esteja em cima da moto, mas falando, porque hoje o André, ele, na minha opinião, ele supre a falta que o Carlos Gonzalez faz. O Carlos Gonzalez era um cara que, um dos meus youtubers favoritos. Eu assistia vídeo do cara, assim, eu adoro os vídeos do Carlos. E hoje eu acho que o André, ele acaba suprindo essa falta que eu sinto do Carlos, porque a pegada do André é a mesma, tá? Então eu peço que vocês encham o saco do André, pra ele fazer vídeo todo dia. Tá bom? Vão lá no canal dele, enche o saco dele. Um beijo, família. Até amanhã.